gente foi atacada, por favor. Tem fila aqui, garoto. Tá com algum problema aí, cara? Eu tenho um segredo. Tenho um lado obscuro dentro de mim. Ele me seguiu até aqui. E vai continuar vindo atrás da gente. Corre! A gente tem uma história em comum. Esse não é igual aos outros Ghostfaces. Que lugar é este? Um santuário. Temos que atrair ele pra cá. E aí, acabamos com ele. Alô? Vamos jogar. Você é a décima pessoa que faz isso, não é? Mas nunca acaba bem pro babaca que tá com a máscara. Talvez. Mas nunca teve um igual a mim, Gale. Ah! Eu sou bem... diferente. E é por isso mesmo que eu vou dar um tiro bem na cabeça. Você quer a mim. Então vamos acabar com isso. Gente.